Deixa eu filmar, filma aí, tá filmando. Super fantástico amigo, que bom estar contigo no nosso balão. Pão, pão, pão. A galera ali se arriscando. Galera, Guilherme, manda um tchauzinho, Guilherme. Manda um tchauzinho. ei! Um beijinho da Xuxa. O maluco tá tendo a convulsão ali, mano. É o frio. O lugar é magnífico. Realmente. Opa, fica aqui com a gente. Já filmei isso aí, já filmei. É. Isso aqui tem quanto tempo de filmagem? Ah, vários. É ilimitado? Ilimitado. Aí, carnavalzinho, show de bola. Só, as mulheres ficam pra mais tarde, à noite.